percussão Jackson Santos, coreógrafo Lúcio Lino. Parabéns, sejam bem-vindos. Vamos receber o nosso Kaique Paulo da Corso Filho, localizado no campus da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, fundado em 14 de março de 1993. Nós temos a diretora geral Vânia Madeira, da UFRRJ, e a sua adjunta Eliane Maciel Vieira, da PMS. A escola tem 563 alunos da educação infantil ao nono ano do ensino fundamental. Assim, propõe-se oferecer uma educação de qualidade democrática como espaço cultural, socialização e desenvolvimento dos seus sujeitos. Visa também prepará-los para o exercício da cidadania através da prática e cumprimento de direitos e deveres. Sejam bem-vindos, Kaique! Proporcionar um ambiente favorável.
atendendo de forma eficaz as reais necessidades e expectativas de sua clientela, oferecendo uma educação de excelência comprometida com os princípios de igualdade e respeito às diferenças e sustentabilidade. A escola recebeu o nome em homenagem ao promotor de justiça que prestou serviços relevantes a este motivo dos princípios no ano de 2002 até 2002. Mandela, a luta contra a segregação. Parabéns, alunos! Trabalhando com excelência para um desenvolvimento sustentável. Vamos receber agora, representantes da Colégio Estadual, o professor Valdemar. Localizado no bairro Fazendo Caminhas, temos gestora Maria Paula Mendonça, foi implantado o ensino médio. A sua missão, enfrentar as dificuldades, tornando o ambiente escolar favorável, seguro e objetivo. Bem-vindos, Valdemar Reis! Muito obrigado. Fotos desse belíssimo evento se encontram no seropedicaonline.com com o senhor Calderi. Thank you.
Luca Son Hallen. Parabéns, maestro, parabéns, Coleoma, parabéns, componente, belíssimo trabalho. Seropédica agradece.